Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo eu quero estar passando para vocês alguns efeitos em texto no Inkscape. A gente vai estar usando essa ferramenta aqui a texto. Tudo criações. O que que a gente pode estar fazendo? Selecionando a letrinha A aqui, ele vai estar abrindo essas opções aqui para a gente. Se você passar o mouse em cima, vocês vão ver que Ele vai mostrando as opções aqui, ó, espaço entre letras, espaço entre as palavras. O que, que é isso daqui? Ó? Se eu colocar 50, ele dá um espaço entre as letras. Um espaço entre as palavras, ele dá um espaço entre uma palavra e outra. E o que eu quero passar para vocês, assim, que a gente usa muito no design gráfico, é esse trabalho aqui. Ó. Vamos estar copiando esta linha, Ctrl D, e vou estar diminuindo ela. Aqui, ó. O que que vamos estar fazendo? Eu quero fazer uma linha seguindo esse caminho aqui, esse contorno. Então, vamos estar selecionando a palavra que vocês escrever. Vem aqui, ó. Envia a seleção para o topo. Então, ele enviou. O que que vamos estar fazendo? Vamos estar selecionando os dois com a tecla Shift, o caminho, que é esse contorno aqui, mais a palavra. Vamos vir aqui em texto, ajustar texto ao caminho. Tá vendo como que funciona? Só que ela tá grande, então vamos voltar aqui, ó, ESC, seleciona a letra e aqui, ó, eu só vou diminuir ela para 16. Vou fazer a mesma coisa, selecionei a letra, vou enviar, ajustar texto ao caminho. Olha que interessante, gente. Se vocês mexerem, ó, precisa estar mexendo, ó, ele segue tudo que vocês fizerem aqui, a letra tá, ela segue junto, ó. Olha que interessante. Após ter feito a escolha aqui, ó, vocês ajustam, vem aqui, ó, botão direito, preenchimento e contorno e oculta a linha.